Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. A sua dúvida está sobre a expressão comer indignamente na ceia do Senhor. Como saber se o nosso comer e o nosso beber é indigno? Como nós lemos lá em 1 Coríntios 11, que estava acontecendo isso. Os coríntios, eles estavam celebrando a ceia apenas como uma refeição comum. No versículo 20 de 1 Coríntios 11, você percebe isso. Eles tinham feito da ceia uma ocasião para comer e beber. Era isso. Versículos 21 e 22 dizem isso. O apóstolo, então, precisa trazer a memória deles, relembrá-los, a origem da ordenança e a solene ocasião em que a ceia foi instituída. Na noite em que foi traído, em que o Senhor foi traído. E assim ele quis mostrar que não era algo banal. Não era uma celebração banal. E o apóstolo ainda mostra aos coríntios que a celebração é em memória de Cristo morto, do corpo e do sangue do Senhor. Nos versículos 25 e 26 ele nos fala disso. Portanto, qualquer pessoa que não tenha estas coisas em mente ao participar da ceia, está sim comendo e bebendo indignamente, porque está fazendo uma coisa mecânica que não está sabendo nem por que está fazendo aquilo. Ela estará como os coríntios, considerando aquela apenas uma simples refeição, e razão pela qual eles estavam recebendo juízo sobre eles mesmos, no versículo 30 de 1 Coríntios capítulo 11. Comer indignamente, não discernindo o corpo do Senhor, portanto, é fazer da ceia algo banal e corriqueiro, que era o que eles estavam fazendo. Pelo menos o contexto mostra isso. Agora, quanto ao julgar-se a si mesmo na ceia, que fala em julgue cada um a si mesmo, assim coma, ao nos julgarmos a nós mesmos, nós reconhecemos que nós somos, por nossos méritos, se contar pelos nossos méritos, nós somos indignos de estarmos ali, participando dos símbolos do corpo e do sangue de Cristo. Sim, estamos, nenhum de nós é digno, por nossos méritos, de estar ali na ceia. Mas, ao mesmo tempo, quando nós nos examinamos e percebemos isso, nós entendemos que Deus nos tornou dignos pela obra de Cristo. E, portanto, nós estamos ali por favor, por graça imerecida. O juízo próprio sempre nos leva a nos considerarmos um nada diante de Deus e considerar Deus tudo. É isso, para isso que serve o juízo próprio, o julgamento próprio. E na ceia, o julgamento próprio não é para nós deixarmos de comer, mas para comermos. É, nós nos examinamos a nós mesmos e assim examinados comemos. Examine esse homem a si mesmo e assim coma. Assim examinado, assim julgado, coma. Então essa ordem que é dada não é uma ordem para você deixar de comer. Ou examine-se a si mesmo e veja se você vai comer ou não. Não, examine-se a si mesmo e assim examinado, coma-se. Coma. Coma da ceia, coma do pão e beba do cálice. Visite respondi.com.br. Visite 3minutos.net.